Bom dia, meu Deus. Eu abro os olhos e entrego a Ti este novo dia como quem abre as mãos para receber sementes de recomeço. Sei que a vida que pulsa em mim é presente Teu, e cada batida do coração é lembrança de que ainda há propósito, ainda há tempo, ainda há estrada. Sopra agora o Teu fôlego sobre minha respiração, alinha meus pensamentos ao Teu querer e firma meus passos para que este dia seja vivido com esperança ativa, coragem diante do novo e paz que não se abala diante do desconhecido. Eu me recolho sob o Teu abrigo e declaro que, ao amanhecer, encontro refúgio na Tua presença. Debaixo das Tuas asas encontro descanso, à sombra do Onipotente encontro segurança. Onde o medo de recomeçar tenta montar tenda, que Tua verdade se levante como escudo. Onde a dúvida sobre o futuro lateja, que Tua mão seja a luz que guia. Onde o cansaço de tentar de novo pesa, que Teu Espírito reacenda vigor. Eu consagro a Ti cada área da minha vida que clama por recomeço. Agradeço, porque não estou preso aos erros do passado, porque Tuas misericórdias se renovam a cada manhã, porque Tua fidelidade não depende da minha perfeição. Eu Te louvo porque és Deus de novas oportunidades, de portas que se abrem quando outras se fecham, de caminhos que surgem onde só havia muro. Coloco diante de Ti o que precisa ser renovado, relacionamentos que esfriaram, sonhos que adormeceram, projetos que foram interrompidos, vocações que ficaram no meio do caminho, talentos que foram enterrados por medo ou desencorajamento. Onde houver cinzas de fracasso, que haja beleza de reconstrução. Onde houver luto por perdas, que haja dança de novas conquistas. Onde houver espírito abatido, que haja vestes de louvor. Onde houver paralisia de incerteza, que haja movimento de fé. Peço estratégia e disciplina para honrar esse tempo. Discernimento para saber o que soltar e o que retomar. Coragem para dar o primeiro passo, mesmo sem ver todo o caminho. Perseverança para continuar quando os resultados demorarem e humildade para pedir ajuda quando precisar. Tu és o Deus que faz novas todas as coisas e também o Deus que caminha comigo no processo de reconstrução. Eu consagro a Ti minha mente para que seja renovada em esperança. Onde pensamentos derrotistas tentam governar, coloca certezas de vitória. Onde ruminações sobre falhas passadas cavocam fossos de vergonha, constrói pontes de perdão e aprendizado. Onde memórias de quedas tentam me prender em identidade de fracassado, oferece novas leituras. Eu não sou minhas quedas, sou filho levantado pela Tua graça. Dá-me coragem para sonhar de novo, para planejar com sabedoria, para investir em possibilidades que ainda não se concretizaram. Livra-me da ilusão de que o passado define meu futuro. Pelo contrário, que minha fé me leve a crer que o melhor ainda está por vir. Que novas estações chegam, que Tua bondade prepara surpresas. Ensina-me a higienizar a mente de comparações que me paralisam. De vozes que dizem, você já perdeu sua chance. De narrativas que decretam que é tarde demais. Que a Tua palavra ocupe lugar de destaque na estante dos pensamentos e, quando eu a abrir, que ela me abra também para horizontes que eu nem imaginava possíveis. Eu me posiciono desde já sob as promessas do Salmo 91. Eu declaro que, habitando no Teu esconderijo, descanso da ansiedade sobre o futuro e que, descansando, recebo clareza para os próximos passos. Quando a noite trouxer seu terror de incertezas, não temerei. Quando a seta do dia cruzar o céu, trazendo notícias inesperadas, não serei domínio do pânico. Quando palavras de dúvida forem pronunciadas por quem não crê no meu recomeço, não me renderei ao desespero, mas as colocarei diante de Ti, pedindo sabedoria para discernir o que é conselho sábio e o que é projeção de medo alheio. Se portas fechadas rondam e oportunidades parecem escassas, que encontrem em mim perseverança,
criatividade e uma fé que não desiste diante do primeiro não. E que encontrem, acima de tudo, uma esperança que não é ingênua diante dos desafios, mas confiante no Deus que abre caminhos no deserto e rios no lugar seco. Eu peço sobre mim e os meus a ordem dos teus anjos, que guardem entradas e saídas em novas jornadas, que acompanhem entrevistas e reuniões importantes, que me protejam em negociações, em novos ambientes, em primeiros dias, em conversas decisivas. Se eu tropeçar em erros de principiante, que mãos invisíveis me amparem com paciência. Se eu vacilar diante de desafios inesperados, que elas me firmem. Se eu cair em desânimo, que elas me levantem com lembretes de quanto já avancei. Onde estiver o laço armado pelo desencorajamento, que seja visto antes. Onde estiver o tropeço da pressa imprudente, que seja contornado. Onde estiver o veneno da comparação com quem já está adiante, que seja neutralizado. Se eu precisar enfrentar o leão do medo de recomeçar, ou a serpente da insegurança, que eu os pise, não com arrogância, mas com confiança em ti, que me ensinaste a vencer, mantendo o olhar na tua fidelidade, não no tamanho do obstáculo. Eu coloco sob tua luz as pequenas escolhas que constroem recomeços, que eu respeite os ritmos que meu processo pede, não os que a ansiedade de resultados inventa. Que eu aprenda a dizer sim ao que é prioridade agora e não, sem culpa, ao que pode esperar. Que eu invista tempo em aprender o que preciso aprender. Que eu busque mentoria de quem já trilhou caminhos parecidos. Que eu celebre progressos pequenos sem desprezá-los. Que eu documente conquistas para não esquecer nos dias difíceis. São atos simples, mas são tijolos que erguem o muro da nova história e que quando eu falhar, porque vou falhar, não me puna além da conta. Que eu recomece, porque esperança também se faz de recomeços dentro do recomeço. Eu te peço paciência com processos que não são instantâneos. Novas oportunidades têm seus tempos de maturação. Novos relacionamentos têm seus ciclos de construção. Novos projetos têm suas fases de ajuste. Nem toda porta se abre depois da primeira batida. Nem toda semente brota na primeira semana. Dá-me fidelidade na rotina da semeadura, como quem planta com constância, sabendo que a colheita aparece no tempo certo. Que eu não desista às vésperas da abertura, que eu não declare fracasso, porque uma tentativa não deu certo. Que eu não amaldiçoe o caminho, porque exige mais do que eu imaginei. Ensina-me a celebrar pequenos marcos, um currículo enviado, uma conversa iniciada, um curso concluído, um hábito novo estabelecido, um contato feito, uma ideia desenvolvida, uma apresentação realizada, um feedback recebido e aplicado. Eu intercedo por familiares e amigos que também estão em processos de recomeço. Lembro por nome aqueles que buscam um novo emprego, aqueles que voltam a estudar, os que iniciam negócios, os que se mudam de cidade, os que reconstroem casamentos, os que retomam sonhos antigos, os que ousam tentar pela primeira vez algo que sempre desejaram. Derrama sobre cada um a dupla porção de esperança no coração e sabedoria na estratégia. Dá respiro aos que se sentem atrasados, tempo de repouso do julgamento interno, rede de apoio que celebra pequenos avanços, comunicação clara sobre necessidades, recursos suficientes para dar os primeiros passos. Guarda-nos do cansaço que faz desistir no meio e do medo que paralisa antes de começar. Ensina-nos a pedir ajuda sem vergonha, a aceitar conselhos sem ressentimento, a compartilhar oportunidades sem competição. Que a casa onde existe alguém recomeçando não seja dominada pela cobrança, mas pela cultura do encorajamento e da comemoração de cada vitória. Eu trago à tua presença medos emocionais que viram barreiras práticas e barreiras práticas que viram medos emocionais. Sei que alma e circunstâncias conversam e muitas vezes uma só avança quando a outra é tratada.
Por isso, desmancha nós de mágoa que me impedem de confiar de novo. Derruba pesos de culpa que me fazem sentir indigno de nova chance, acalma tempestades de ansiedade que me paralisam antes de tentar, dissolve preocupações excessivas que engessam criatividade, desfaz perfeccionismos que adiam começos porque ainda não está perfeito. Que eu aprenda a descansar no teu amor enquanto construo o novo, a me lembrar de que não preciso ter tudo pronto para começar, a permitir que tua graça me alcance também quando me sinto inseguro. Ensina-me a não negociar com o medo, a não adiar oportunidades esperando coragem perfeita, a não exigir de mim garantias que só tu podes dar. Eu peço sabedoria para discernir oportunidades. Livra-me do tudo ou nada, da impulsividade que aceita qualquer coisa por desespero e da seletividade paralisante que rejeita tudo esperando a oportunidade perfeita. Dá-me bom senso na avaliação, paz na escolha, coragem na decisão, perseverança na execução. Que eu saiba reconhecer portas abertas por ti, ainda que não sejam exatamente como imaginei. Se houver propostas inadequadas, dá-me clareza para recusar. Se houver convites promissores, dá-me ousadia para aceitar. Se houver caminhos alternativos, dá-me criatividade para explorar. Se houver necessidade de espera, dá-me paciência ativa. Que eu não confunda provisório com definitivo, nem temporário com fracasso. Às vezes, o trabalho de transição é o que paga as contas enquanto o sonho amadurece. Às vezes, a oportunidade menor é a que me treina para a maior. Eu entrego a ti minha história pregressa, com suas vitórias e derrotas, acertos e erros, conquistas e perdas. Não permitas que o peso do que não deu certo seja maior que a expectativa do que ainda pode dar certo. Que eu aprenda com o passado sem ficar refém dele. Onde cometi erros, que eu extraia lições. Onde fui injustiçado, que eu exerça perdão. Onde desperdicei chances, que eu agradeça pelas novas que virão. Onde construí bem, que eu use como fundamento. Protege-me de revoltar contra o tempo perdido, de amargurar por oportunidades que passaram, de invejar quem está em outro estágio. Tu és Deus que redime o tempo, e é nessa redenção que eu confio. O que o inimigo quis usar para me destruir, tu usarás para me fortalecer. O que parecia desperdício, tu transformarás em testemunho. O que era vergonha, tu cobrirás com glória de reconstrução. Eu coloco diante de ti projetos novos que nascem agora no coração. Que eu os escreva com clareza, que eu os apresente com humildade, que eu os execute com diligência, que eu os ajuste com sabedoria. Onde houver necessidade de recursos, abre caminhos de provisão. Onde houver necessidade de parcerias, conecta pessoas certas. Onde houver necessidade de conhecimento, mostra cursos, livros, mentorias. Onde houver necessidade de tempo, ensina-me a priorizar. Afasta de mim o vício de começar muitas coisas e não terminar nenhuma, ou de ter medo de começar qualquer coisa. Dá-me equilíbrio entre planejamento e ação, entre prudência e ousadia, entre realismo e fé. Ensina-me a construir com solidez, não apenas com velocidade. Eu levanto sobre este dia um decreto de esperança. Esperança que acorda cedo e trabalha enquanto ora. Esperança que não nega as dificuldades, mas as enfrenta com criatividade. Esperança que contagia ambientes e inspira pessoas. Esperança que celebra vitórias alheias sem se diminuir. Esperança que persevera nos vales porque conhece o Deus das montanhas. Que a esperança de Cristo seja bússola dentro de mim, orientando direções quando eu me sentir perdido, mantendo norte quando as circunstâncias girarem, indicando paradas para descanso e retomadas para avanço. E que eu aprenda a cultivar essa esperança, devocional que me lembra das promessas, comunhão com quem edifica, jejum de reclamação, dieta de gratidão, exercício de visualização de possibilidades boas, prática de testemunhos de fidelidade passada.
Eu te agradeço pelas vezes em que me guardaste de caminhos que pareciam bons, mas não eram para mim. A vaga que não veio e que meses depois descobri que a empresa faliu. O relacionamento que não avançou e que com o tempo vi que não era saudável. A sociedade que não se firmou e que mais tarde soube que traria prejuízo. O investimento que não fiz e que teria me endividado. Agradeço pelos nãos divinos que protegeram meu futuro, pelos atrasos que me prepararam, pelas portas fechadas que me redirecionaram para portas melhores. Gratidão também pelos sinais de nova estação que já começam a aparecer, convites inesperados, ideias que surgem, conversas providenciais, recursos que se organizam, ânimo que volta, expectativa que cresce. Eu nomeio essas primícias diante de ti e as uso como memorial de que tu já começaste a obra, e quem começou é fiel para completar. Eu renovo a aliança. Começo este dia sob tua palavra, sigo com teu espírito, encerro entregue ao teu cuidado. Onde eu me sentir incapaz, serei capacitado por ti. Onde eu me sentir perdido, serei guiado por ti. Onde eu me sentir só, serei acompanhado por ti. Eu declaro, com fé firme e decisão diária, que meu recomeço é processo sagrado e tua presença é o bem maior que possuo. Que todo o meu ser, sonhos, planos, esforços, te glorifique, não apenas quando tudo der certo, mas também no caminho da construção, nos dias de preparo, nos tempos de espera, nos momentos de ajuste. Eu me coloco debaixo do teu nome e sigo, sabendo que enquanto eu faço o que me cabe, tu fazes o que ninguém mais pode fazer. Abres portas, mudas corações, crias oportunidades, multiplicas recursos, confirmas chamados. Amém. Pai de misericórdia, eu sigo diante de ti com o coração aberto e a mente disposta, pedindo que tua presença continue a reger cada passo deste recomeço, cada decisão deste novo ciclo, cada movimento desta reconstrução. Olha para as áreas da minha vida onde a esperança precisa ser reavivada, para os projetos que ficaram pela metade, para os relacionamentos que esfriaram, para as vocações que adormeceram, para os talentos que foram guardados por medo de errar novamente. Coloca a tua mão sobre essas áreas e estabelece ordem onde há confusão, clareza onde há névoa, coragem onde há receio. Ensina-me a cooperar com a restauração, a perceber sinais de nova estação antes que se tornem evidentes, a ajustar a rota sem culpa, a dizer, vou tentar de novo, quando for preciso recomeçar. Sob tua autoridade, alinho minha vontade às oportunidades que tu preparaste, renuncio ao ritmo de quem compete com o tempo alheio e escolho obedecer ao compasso da construção sólida que tu mesmo diriges em mim. Visita minhas emoções com paz. Aquieta os circuitos do coração que disparam medo quando surge uma oportunidade nova. Fecha portas por onde pensamentos de incapacidade entram. Ilumina cantos escuros onde fracassos passados tentam decretar fracassos futuros. Se houver traumas de tentativas anteriores que pedem cuidado, dá coragem para tratá-los com ajuda adequada. Se houver crenças limitantes que alimentam a desistência, expõe e substitui por verdades que constroem confiança. Quero aprender a respirar fundo quando a ansiedade por resultados acelera, a pausar quando a pressa quer tomar decisões precipitadas, a consultar pessoas sábias quando a dúvida confunde, a orar com especificidade quando o caminho bifurca. Coloca um guarda à porta dos meus pensamentos e que esse guarda seja tua paz, que julga o que entra, acolhe o que edifica, dispensa o que desanima, reencaminha o que precisa de outra perspectiva, para que nada que mate a esperança permaneça hospedado sem ser confrontado. Coloco sob tua luz as noites em que planejei e replanejei, as madrugadas em que a insônia trouxe ansiedade sobre o futuro, os despertares em que a primeira pergunta foi: será que vai dar certo? Peço que reeduques minha relação com a incerteza,
que me dês rituais gentis para encerrar o dia em paz, uma oração de entrega, uma lista curta de gratidão pelo que avançou hoje, uma leitura que me inspire, uma declaração de fé sobre o amanhã. Afasta de mim o hábito de deitar carregando todas as variáveis, todas as possibilidades de fracasso, todos os cenários catastróficos. Ensina-me a entregar o que não posso controlar ao Deus que trabalha enquanto eu descanso. Que o leito seja lugar de renovação de forças e não sala de reunião mental. Que o travesseiro receba uma mente que confia, que meus sonhos não sejam campo de ansiedade, mas espaço onde teu espírito me prepara para o novo. Trago ao teu trono as portas que ainda não se abriram, as respostas que ainda não chegaram, os contatos que ainda não retornaram, as propostas que ainda estão em análise, os processos que ainda estão em andamento. Peço favor diante das pessoas que decidem, que encontrem razões para dizer sim, clareza para enxergar meu potencial, paz para me dar uma chance, generosidade para compartilhar oportunidades. Dá-me postura madura e confiante, fazer minha parte com excelência, aguardar com paciência ativa, continuar semeando enquanto espero colher, manter-me produtivo nos intervalos. Livra-me do extremismo que desiste ao primeiro não e do conformismo que para de tentar, porque já enviou alguns currículos. Que eu caminhe no equilíbrio de quem persevera sem desespero, de quem insiste sem ansiedade. Onde houver demora que me ensina paciência, aceito. Onde houver redirecionamento que me poupa de erro, agradeço. Onde houver fechamento que me protege, confio. Onde houver abertura que me surpreende, celebro. Estende tua proteção às rotas que preciso percorrer neste recomeço. Guarda meu coração em entrevistas, livra-me de nervosismo que atrapalha, de comparação que diminui, de ansiedade que confunde raciocínio. Ajusta minhas palavras, inspira minhas respostas, dirige minha apresentação. Que eu transmita competência sem arrogância, humildade sem insegurança, experiência sem prepotência, vontade de aprender sem parecer despreparado. Onde estiver armada a cilada do desencorajamento através de rejeições seguidas, que eu a enxergue como processo de filtragem, não como atestado de incompetência. Onde a peste perniciosa da comparação com quem já está estabelecido quer entrar, que encontre portas fechadas por escolhas diárias de focar na minha jornada e pela tua guarda que me ensina. Cada um tem seu tempo, sua preparação, sua história. Coloco diante de ti os relacionamentos que precisam ser reatados, as pontes que precisam ser reconstruídas, as conversas que precisam acontecer. Se existem mágoas que bloqueiam oportunidades, dá-nos perdão mútuo. Se existem mal-entendidos que fecharam portas, dá-nos diálogo restaurador. Se existem orgulhos que impedem reconciliações, dá-nos humildade. Que eu não repita erros por teimosia, mas escreva novos capítulos com sabedoria. Ensina-nos a celebrar recomeços relacionais, um pedido de desculpas sincero, uma conversa que esclarece, uma ligação que retoma contato, um café que reaproxima, um abraço que sela nova fase. Abençoa também os novos relacionamentos que este recomeço trará. Conexões profissionais que se tornam amizades, parcerias que multiplicam resultados, mentorias que aceleram aprendizado, comunidade que sustenta nos dias difíceis. Peço cura onde o fracasso passado virou identidade presente. Se eu aprendi a me apresentar ao mundo pela minha queda, restitui-me o nome que me deste. Se eu organizei a narrativa ao redor do que não deu certo de modo que tudo gire em torno disso, reposiciona o centro. Se eu me defini pelo que perdi, ensina-me a contar o que estou ganhando neste recomeço. Dá-me linguagem que reconhece dificuldades sem consagrar derrota. Dá-me postura que aprende com erros sem se resumir a eles. Dá-me humildade para admitir limitações sem celebrar incapacidade.
Que a tua verdade seja meu escudo e meu broquel contra narrativas internas que me aprisionam no passado, e que, quando eu olhar para mim, eu me veja como tu me vês, amado, em reconstrução, guardado, capaz de florescer em nova estação. Alcança, Senhor, os lugares coletivos onde oportunidades se constroem ou se destroem, reuniões onde decisões são tomadas, conversas onde indicações acontecem, ambientes onde talentos são reconhecidos, plataformas onde trabalhos são divulgados. Levanta pessoas que facilitem acessos, dá conexões estratégicas que funcionem, dá gestores que enxerguem além do currículo, dá parceiros que acreditem em potencial. E, enquanto isso, protege-me de ambientes tóxicos disfarçados de oportunidade. Livra-me de sociedades que trariam prejuízo, guarda-me de propostas que comprometeriam meus valores. Onde a estrutura é justa, abre portas. Onde a estrutura é corrupta, guarda-me. Onde o cinismo virou cultura, preserva minha integridade. Onde a esperança ainda pulsa, conecta-me. Eu me volto também para quem convive comigo neste processo, que minha jornada de recomeço não seja mais um fator de tensão, mas um testemunho de fé. Dá-me equilíbrio para compartilhar sem sobrecarregar, para pedir apoio sem manipular, para celebrar avanços sem arrogância, para processar frustrações sem contaminar o ambiente. Se alguém em casa também busca recomeçar, que não haja competição, mas torcida mútua. Se traz medo do novo, que eu não ofereça ingenuidade, mas esperança fundamentada. Se traz ansiedade por resultados, que eu não ofereça pressão, mas paciência. Ensina-me a cuidar do clima emocional do lar, celebrar pequenas vitórias de cada um, orar juntos pelas buscas de cada um, administrar recursos com sabedoria, manter esperança quando um dia foi difícil para todos. Peço libertação de vícios que sabotam recomeços, procrastinação que adia começos, perfeccionismo que impede lançamentos, medo de julgamento que esconde talentos, preguiça disfarçada de espera no Senhor, desorganização que perde oportunidades. Confronta esses altares, derruba-os, e no lugar deles, planta disciplina com alegria. Dá-me prazer em trabalhar no novo sem ansiedade, constância sem rigidez, foco sem obsessão. Se eu cair em velhos padrões, reergue-me sem condenação. Se eu avançar bem, lembra-me de agradecer. Se eu estagnar, chama-me com ternura. Se eu me orgulhar, devolve-me ao chão do reconhecimento de que tudo é graça e oportunidade. Estende tua mão sobre recursos financeiros que sustentam este recomeço. Onde há necessidade de investimento inicial, provê. Onde há necessidade de reserva para a transição, multiplica. Onde há dívidas que apertam e limitam o movimento, abre caminhos de quitação ou negociação. Onde há desperdício que precisa ser cortado, dá sabedoria. Ensina-me a administrar bem o que tenho enquanto construo o que virá, a não gastar por ansiedade nem reter por avareza, a semear com generosidade, mesmo na escassez, a celebrar provisões com gratidão. Onde houver oportunidades de renda extra durante a transição, mostra-me. Onde houver possibilidade de parcerias que dividem custos, conecta-me. Onde houver programas de apoio, bolsas, editais, que eu os descubra no tempo certo. Eu recebo, pela fé, a companhia dos teus anjos como auxílio em decisões estratégicas de recomeço. Qual caminho seguir quando há mais de uma opção? Qual proposta aceitar? Qual recusar? Quando insistir? Quando soltar? Quem procurar? O que priorizar? Afasta conselhos que vêm de inveja ou competição, aproxima mentores verdadeiros, bloqueia comparações que paralisam, organiza minha agenda de construção. Se uma palavra desencorajadora ameaçar minar minha fé, que tua verdade a confronte. Se uma notícia ruim chegar, que teu espírito me reposicione. Se um imprevisto ameaçar o planejamento, que tua mão ajuste a rota.
Quero caminhar protegido, não apenas de perigos externos, mas dos sabotadores internos que me afastam da perseverança. Eu te louvo pelos avanços que já aconteceram, por portas que se abriram quando eu achava que tudo estava fechado, por conversas que fluíram melhor do que eu esperava, por ideias que surgem, por coragem que cresce, por pessoas que aparecem no momento certo. Eu nomeio essas vitórias diante de ti e as uso como memorial contra o desânimo. Onde hoje ainda há espera, eu não me desespero. Onde hoje ainda há incerteza, eu descanso na tua soberania. Onde hoje ainda há perguntas sem resposta, eu confio no teu tempo. Não viverei este recomeço como refém da pressa, mas como discípulo da sabedoria. E a sabedoria me ensina que construções sólidas levam tempo, que colheitas abundantes exigem preparo de solo, que oportunidades certas chegam no tempo certo. Que minha boca se encha de declarações de fé sobre este recomeço. Em vez de repetir o que não deu certo, profetizo o que dará. Em vez de listar obstáculos, nomeio possibilidades. Em vez de me comparar com quem está adiante, celebro meu ponto de partida. Ensina-me a honrar o processo como parte da conquista, a tratar aprendizados como investimento, a acolher correções de rota como proteção. E quando tua graça me surpreender com abertura inesperada, que eu compartilhe essa alegria com quem também espera, lembrando que o Deus que age na minha história, age na história de cada um que confia. Enquanto o dia avança, eu me coloco sob tua sombra protetora. Se a seta da dúvida voar ao meio-dia, que me encontre firme na tua palavra. Se o desânimo rondar, que encontre portas fechadas pela minha decisão de perseverar. Se a tentação de desistir bater, que encontre um coração ocupado pela esperança ativa. Eu seguirei firme no que me cabe, buscar com diligência, preparar-me com seriedade, relacionar-me com autenticidade, semear com generosidade, esperar com paciência, agradecer com frequência, ajustar com humildade. O resto é teu, e sabendo disso eu respiro fundo e caminho confiante. Eu creio e por isso declaro, novas portas se abrirão, novos caminhos surgirão, novas oportunidades chegarão, novos relacionamentos florescerão, novos frutos serão colhidos. Que assim seja, pelo nome que faz novas todas as coisas. Amém. Pai, eu permaneço na tua presença e alinho meu coração ao compasso da tua fidelidade. Olho para este recomeço que me confiaste e o recebo como dom, não como fardo, como oportunidade de testemunho, não como prova de fracasso anterior, como nova página, não como sentença do que ficou para trás. Consagro a ti minha capacidade de sonhar, para que veja possibilidades onde a experiência só enxerga obstáculos, para que ouça tua voz onde o medo só capta avisos de perigo, para que sinta o impulso da fé onde a prudência excessiva só reconhece riscos. Unges minha cabeça com óleo de novo começo, e esse óleo escorre pelos ombros, alivia tensões de expectativas, encontra o peito e dilui ansiedades, aquece as mãos para o trabalho, firma os pés para a caminhada, abre os olhos para enxergar o que tu já preparaste antes mesmo de eu pedir. Onde a respiração acelera por insegurança, acalma. Onde o coração dispara por medo do desconhecido, ensina ritmo de confiança. Onde a mente roda cenários negativos, substitui por visões de possibilidades boas. Eu te entrego a exigência de ter tudo resolvido antes de começar e recebo a coragem de dar o primeiro passo, mesmo sem ver toda a escada. Abençoa o eixo invisível entre fé e ação, esse lugar onde crença se traduz em movimento e esperança ganha pernas. Quando pensamentos de não vai dar certo tentarem me paralisar, intercepta-os com testemunhos de fidelidade passada. Quando a preocupação com sustento financeiro rondar, reposiciona-a diante das tuas promessas de provisão.
Quando a culpa por tentativas anteriores que falharam ameaçar recrutar desistência, lembra-me da graça que transforma erros em aprendizado. Se memórias de rejeições passadas acendem medo de novas rejeições, dá-me caminhos de cura, conversas que ressignificam, terapia que liberta, comunidade que acolhe, oração que restaura. Eu renuncio ao mito de que já perdi minha chance e me abro ao milagre de que tuas misericórdias se renovam cada manhã e com elas novas oportunidades. Tua verdade será meu escudo e meu broquel, repelindo narrativas internas de "é tarde demais", que tentam adoecer a esperança antes mesmo de eu tentar. Eu coloco agora, uma a uma, as áreas da minha vida que precisam de recomeço sob tua palavra de restauração. Na carreira, consagra novos rumos. Nos relacionamentos, reconstrói pontes. Nas finanças, estabelece ordem. Nos sonhos, reacelera batimentos. Nos talentos, remove camadas de medo que os enterraram. Na vocação, acende de novo o chamado. Na saúde emocional, cura feridas de fracassos que ainda sangram. Na fé, renova a certeza de que tu és Deus de impossíveis. Onde houver estruturas antigas que precisam ser desfeitas para que o novo caiba, dá-me coragem de demolir. Onde houver fundações boas que devem ser preservadas, dá-me sabedoria de manter. Onde houver espaço vazio esperando construção, dá-me criatividade de projetar e disciplina de edificar. Eu me recuso a construir o novo com os mesmos tijolos que desmoronaram o antigo. Ensina-me novos métodos, apresenta-me novos materiais, conecta-me com novos parceiros de edificação. Guarda-me, Senhor, dos perigos discretos que se camuflam de prudência, o excesso de planejamento que adia a execução, a busca obsessiva por garantias que paralisa movimento, a necessidade de aprovação externa que engessa a autenticidade, a comparação que rouba o prazer da própria jornada. Ensina-me a dizer sim ao que promove avanço e não ao que me prende em preparação eterna. Se eu tentar adiar o começo esperando estar completamente pronto, confronta-me com amor. Se eu tentar controlar todas as variáveis antes de dar o primeiro passo, lembra-me que fé é andar sobre águas, não esperar o mar secar. Entrego a ti hábitos que me sabotam e recebo rotina que me constrói. Acordar com propósito, planejar com realismo, executar com disciplina, avaliar com honestidade, ajustar com humildade, agradecer com frequência. Eu me acerco da tua mesa com gratidão pelas provisões que já começaram a chegar. A conversa que abriu possibilidade, o contato que se dispôs a ajudar, a ideia que surgiu como luz, o recurso que apareceu sem eu pedir, a paz que tomou conta quando tudo parecia incerto. Sei que muitos recomeços vestem roupa de processo gradual e eu aceito a pedagogia do tempo. Pequenos passos somados, pequenas decisões acertadas, pequenas disciplinas mantidas. Protege-me da impaciência que julga o recomeço inteiro por uma semana difícil e firma meus pés para que eu não defina o futuro por um obstáculo inicial. Sustenta meu ânimo quando a rotina da construção parecer lenta. Reacende o entusiasmo, lembrando-me de quanto já avancei desde que decidi recomeçar. Eu coloco sob tua guarda os ambientes onde este recomeço acontecerá. Nos novos espaços de trabalho, que eu encontre pessoas que me recebam bem. Nas novas rotinas, que eu me adapte sem perder identidade. Nos novos desafios, que eu cresça sem me perder. Nas novas responsabilidades, que eu honre sem me sobrecarregar. Onde houver cultura que edifica, planta-me. Onde houver ambiente tóxico, guarda-me ou remove-me. Onde houver oportunidade de transformar clima organizacional, usa-me. Onde houver necessidade de estabelecer limites, capacita-me. Recorda-me de ser sal e luz, excelência que inspira, integridade que contagia, esperança que levanta, gratidão que transforma ambientes.
Eu me lembro dos que carregam recomeços mais desafiadores que o meu. Trago ao teu coração quem recomeça após luto profundo, quem reconstrói após traição, quem reergue negócio após falência, quem retoma estudo após décadas parado, quem volta ao mercado após longo afastamento, quem muda de área após anos investidos em outra. Derrama consolo que não minimiza a dor, esperança que não mente sobre dificuldades, companhia que não abandona no meio do processo, provisão que sustenta a transição. Levanta redes de apoio, abre programas de capacitação, acelera conexões estratégicas quando prudente, inspira empregadores a darem chances, fortalece famílias que sustentam quem recomeça. Onde faltam recursos, multiplica. Onde falta fé, sopra. Onde falta direção, ilumina. Onde falta reconhecimento de valor próprio, revela. E guarda meu coração de oferecer conselhos rasos, que eu esteja presente, orando e, quando possível, abrindo portas. Agora, Senhor, eu levanto um muro de proteção em volta da esperança que está brotando. Nada que se vista de realismo, mas carregue cinismo, terá licença para matar esta semente. Nenhuma estatística desanimadora decidirá meu futuro. Nenhuma experiência alheia de fracasso será profecia sobre minha jornada. Nenhuma voz descrente assumirá o lugar de conselheira. A tua palavra guarda meus sonhos. Teus anjos vigiam meus passos. Tua paz arbitram minhas decisões. Teu espírito acende luz quando a dúvida tenta apagar. Se pensamentos de desistência aparecerem, que encontrem resistência imediata. Se oportunidades verdadeiras chegarem, que encontrem prontidão. Se ajustes forem necessários, que encontrem humildade. Se celebrações forem pertinentes, que encontrem gratidão. Eu abençoo minhas mãos para atos que construam este recomeço. Enviar currículos com esperança, assinar contratos com sabedoria, apertar mãos em novas parcerias, digitar projetos com criatividade, organizar espaços para a nova fase, preparar apresentações com excelência. Abençoo meus pés para que caminhem em direção a oportunidades e não fujam por medo. Abençoo minha boca para que declare fé e não repita derrotas. Abençoo meus olhos para que enxerguem possibilidades onde outros veem apenas problemas. Abençoo minha agenda para que comporte prioridades do recomeço. Abençoo meus relacionamentos para que sejam rede de apoio. Abençoo meus recursos para que se multipliquem conforme a necessidade. Abençoo meus talentos para que encontrem espaço de expressão. Se hoje vier uma proposta inesperada, não me deixes responder por impulso, nem por medo. Põe tua sabedoria entre a oferta e minha decisão. Dá-me horas de ponderação, pessoas de conselho, paz de confirmação. Ensina-me a avaliar, não a presumir, a considerar, não a descartar precipitadamente, a orar especificamente, não a decidir apenas emocionalmente. Se houver um não que me frustra, toma meu coração na tua mão e mostra-me que há proteção nos fechamentos. Se houver um sim que me assusta pela responsabilidade, fortalece-me. Se houver um talvez que me deixa em suspense, ensina-me paciência ativa. Que em tudo eu sustente a convicção. Estou sendo guiado. Eu também oro por quem torce pelo meu recomeço. Derrama alegria sobre pais que me apoiam, cônjuges que me sustentam, filhos que me inspiram, amigos que me encorajam, mentores que me orientam, irmãos de fé que intercedem. Que eles vejam frutos do investimento que fazem em mim, que celebrem comigo cada conquista, que sejam honrados pela minha fidelidade. Faz do meu recomeço bem-sucedido um testemunho que edifica a comunidade. Outros verão e crerão que também podem, outros ouvirão e se animarão a tentar, outros testemunharão e louvarão o Deus que é especialista em novas oportunidades. Eu profetizo com responsabilidade e fé sobre os dias que seguem.
A seta que voa ao meio-dia, trazendo notícias inesperadas, não encontrará coração despreparado. A peste do desânimo que tenta contaminar entusiasmo não entrará pelos meus pensamentos. A mortandade de sonhos que assola tantos recomeços não definirá minha história. 1000 dúvidas poderão cair ao lado e 10.000 incertezas ao redor, mas minha esperança permanecerá firme, porque tu és minha habitação. Nenhum não terá a última palavra, e obstáculo algum será maior que o Deus que caminha comigo. Aos teus anjos, dás ordens a meu respeito para guardarem todos os meus caminhos neste recomeço. Na entrevista, na reunião, na apresentação, no primeiro dia, no período de experiência, na construção de relacionamentos novos, sustentam-me nas mãos, para que eu não tropece nos desafios naturais de quem recomeça. Eu reconheço que recomeços não são lineares e que haverá dias melhores e dias difíceis. Tudo é processo, e porque é processo, eu recebo com paciência e executo com perseverança. Se vier desafio maior que eu esperava, estarei contigo. Se vier conquista mais rápida que imaginei, estarei contigo. Se vier necessidade de ajuste de rota, estarei contigo. Se vier confirmação de que estou no caminho certo, estarei contigo. Mais do que um resultado imediato, peço uma jornada integrada, mente focada sem obsessão, coração esperançoso sem ingenuidade, mãos produtivas sem ansiedade, relacionamentos saudáveis sem dependência, fé ativa sem presunção, descanso honrado sem preguiça. Que a soma de muitos sims à oportunidade e muitos nãos à pressa me conduza, dia após dia, a um recomeço sólido e frutífero. Eu te agradeço por ouvir, por estar, por guiar. Agradeço pelas coisas invisíveis que já se moveram enquanto eu orava. Portas que se abrem nos bastidores, pessoas que pensam em mim para oportunidades, ideias que germinarão em projetos, provisões que chegarão no tempo exato, conexões que se formarão naturalmente, sabedoria que crescerá com as experiências. Agradeço porque tu me vês em construção, não em ruína. Me amas em processo, não apenas no resultado. Me capacitas em camadas, não de uma vez. Me conduzes em paz, não em desespero. E por fim, eu te peço o dom da perseverança, que amanhã eu esteja aqui de novo, com as mesmas mãos estendidas, com o mesmo fôlego de esperança, disposto a dar mais um passo, e outro, até que o recomeço se transforme em caminhada estabelecida. Declaro então sobre este recomeço e sobre os dias que virão. Serei corajoso sem imprudência, criativo sem perder essência, persistente sem teimosia, humilde sem autodepreciação, grato sem acomodação, realista sem pessimismo, sonhador sem alienação. Sob tuas asas encontro coragem. No teu esconderijo encontro estratégia, na tua palavra encontro direção, no teu amor encontro motivação. Se o vale parecer longo, tua luz guiará cada curva. Se a subida for íngreme, tua mão regulará meu ritmo. Se o vento mudar, tua voz ajustará minhas velas. E quando a primeira grande vitória deste recomeço chegar, que eu me lembre de voltar aqui, ao altar da gratidão, para testemunhar que tu és fiel, que tuas promessas se cumprem, que tua bondade alcança quem confia. Que tudo em mim, planos, esforços, relacionamentos, recursos, cante a mesma canção. O Senhor é meu refúgio e fortaleza, o Deus em quem confio. E que, por essa confiança, eu viva estes dias de recomeço com esperança ativa no coração e sabedoria prática nas mãos, inspirando quem me observa, honrando quem me apoia, glorificando quem me capacita. Eu creio, recebo e agradeço no nome que faz novas todas as coisas, que transforma lamentos em danças e que especializa-se em recomeços, Jesus. Amém.